E nesse capítulo ele se refere à citação de Jesus. Há muitas moradas na casa do Pai, que pode ser entendida como os diversos globos que habitam, que estão disponíveis no universo para moradas dos filhos de Deus. Mas pode ser aplicado também às moradas interiores, claro. Que é esta referência que fiz há pouco sobre o céu e o inferno interior. Todavia, neste capítulo terceiro, Allan Kardec faz uma explicação notável sobre as diferentes categorias de mundos habitados, classificando-os em mundos primitivos, mundos de provas e expiações, que é esse que nós estamos, não é preciso nenhuma novidade, nós já sabemos, é um mundo onde prevalece a ignorância, o egoísmo, a maldade, é um mundo onde o mal domina. Mundos de regeneração, que é onde a Terra está estagiando para. Depois, mundos felizes e mundos celestes. Todavia, nós estamos num período de transição entre o mundo de provas e expiações para o mundo de regeneração, onde prevalece o bem. E nesta transição, que não é de um dia para a noite, é um processo que já iniciou-se há séculos e vai ainda algum tempo que não sabemos precisar, porque depende da nossa atitude coletiva, a partir da atitude individual, nós já temos a alvorada do mundo de regeneração. O conforto material que nós podemos desfrutar hoje, as conquistas da tecnologia, a internet, o celular, etc., a anestesia, os progressos da medicina, da odontologia, etc., todo este progresso das comunicações já fazem parte do mundo de regeneração. Falta outra parte, que é a parte moral, que nós estamos agora despertando de maneira muito viva. A humanidade está sendo desperta para isso. Mas é no mesmo capítulo terceiro que Allan Kardec selecionou três brilhantes mensagens assinadas por Santo Agostinho e que eu queria indicar para vocês com muita ênfase, não deixem de ler, principalmente para se encantar com a descrição dos mundos de regeneração, que é para onde a Terra está caminhando. E eu gostaria de fazer uma pergunta. Tem alguém aqui presente na plateia que não possui o Evangelho em casa? Ah, o livro, que não possui o livro, o Evangelho segundo o Espiritismo? Tem alguém? Não tenha vergonha, pode levantar a mão. Se sentir, não se sinta constrangido. Todo mundo tem? Então, ótimo. Então, não perca a oportunidade de ler hoje o capítulo 3, especialmente as três mensagens de Santo Agostinho, para encantar-se com os mundos de regeneração. Por falar em evangelho, no livro O Abridor de Latas, que é um romance de Wilson Frongilho Júnior, publicado pelo Instituto de Difusão Espírita de Araras, o Wilson, um escritor muito talentoso, escreveu muitos romances, Ala 18, Senhor das Terras, é daqueles livros que a gente começa a ler e não consegue mais parar de ler, e esse é um deles, O Abridor de Latas. Um dos personagens, lá pelas tantas, sugere que nós, os espíritas, esqueçamos o Evangelho. Mas não é esquecer a essência dos ensinos, mas é esquecer o exemplar. Em padarias, consultórios, rodoviárias, aeroportos, metrôs, etc. Porque os benfeitores encaminharão o exemplar para quem precisa do conforto e da grandeza que aí está. E eu me dei conta, depois que li esta citação, fui fazer uma palestra em Motuca. Todo mundo conhece Motuca, está perto. Tem alguém de Motuca aqui? Fui fazer uma palestra em Motuca e fui falar desse tema aqui, o fim do mundo. E levei comigo, porque eu tinha aquele dia, 8 exemplares da Gênesis para doar, porque a palestra termina com a Gênesis. Daqui a pouco vamos concluir com a Gênesis, que é a terceira fonte de consulta. E levamos 8 exemplares. Eu pensei, bom, Motuca, cidade pequena, vai ter umas 12 pessoas na palestra, 15, 20, 25. Falei, uma pessoa que vai pela primeira vez, mais uns três que não tem a Gênesis, 8 vai sobrar. Tinha 80 pessoas na palestra, não sei se era o tema, mas não se espantem, é que Rincão fez uma lotação e foi para Motuca. Por isso é que tinha 80. Porque as duas cidades são próximas, quando tem palestra em Motuca, Rincão vai, quando tem em Rincão, Motuca vai. Então tinha 80 pessoas na palestra. E no fim da palestra eu perguntei: quem é que não tem a Gênesis aqui? Tinha 80 pessoas, quantos vocês acham que levantaram a mão? 50. E eu fiquei com visto, com a saia justa, porque só tinha 8, eu dei 4 para Rincão e 4 para Motuca. Falei, gente, vocês dividem aí. Porque faltava 50 pessoas, não tem a Gênesis, e eu me dei conta que se nós, os espíritas, não temos a Gênesis,
que é uma das obras básicas da codificação espírita, olha quanta coisa nos cabe fazer. E aí me dei conta que a gente precisa esquecer, não é só o Evangelho, não. É o Evangelho, é a Gênesis, é o Livro dos Espíritos, é o Céu e o Inferno, é o Livro dos Médiuns, é o que é o Espiritismo. E aí, motivado por essa sugestão do livro, eu comprei 40 Evangelhos, mesmo porque o livro faz uma sugestão para que nós, os Espíritas, compremos mais o Evangelho na medida das nossas possibilidades, por mês, por semestre, por 3 meses, de vez em quando der, pá, o Evangelho é baratinho. Normalmente, o papel reciclável estão vendendo a menos de R$ 5. Então, para a gente passar a ser divulgador do Espiritismo, esquecer em ônibus, esquecer em correio, esquecer onde der. E eu fui fazer uma palestra, convidado para abrir o mês espírita de Limeira, e eu falei, ah, eu comprei 40 evangelhos, vai ser novidade. E eu levei 40 evangelhos comigo e falei, eu vou distribuir para o povo lá. Qual não foi a minha surpresa? Ao abrir o mês espírita de Limeira, num auditório de um centro cultural, ou uma faculdade, não me lembro agora, com 400 lugares. Eu cheguei na palestra, perto das 8 horas, o auditório estava lotado, tinha algumas cadeiras vagas, como aqui, e eu verifiquei que nas cadeiras vagas havia um embrulhinho muito bem feito, papel de presente. Eu não imaginava que era aquilo, pensei que fosse reserva de lugar. Antes da palestra, na abertura do evento, o coordenador, 400 pessoas presentes, o coordenador do evento falou, esse embrulhinho que todos vocês receberam na cadeira, é um exemplar gratuito do Livro dos Espíritos, 400, para cada participante. E anunciaram que na próxima semana seriam distribuídos mais 400 o Livro dos Médiuns, que na terceira semana seriam distribuídos mais 400 o Céu e o Inferno, e que na quarta semana seriam distribuídos gratuitamente mais 400 o que é o Espiritismo. Eu só tinha quarentinha Evangelho segundo o Espiritismo lá. Mas eu não perdi a oportunidade. Eu falei, gente, a maioria de vocês que aqui está já é espírita. Vocês que vieram assistir a abertura do mês espírita, podemos dizer que 80, 90% das pessoas que ali estavam são espíritas. Então eu falei, contei a história do abridor de latas, falei, gente, esqueçam esse livro dos espíritos em algum lugar. Esqueçam esse livro dos espíritos para que outras pessoas tomem contato com essas verdades sobre a imortalidade da alma. E qual não foi a minha surpresa ainda depois de ter distribuído os 40 evangelhos que levei, porque levei mesmo, o coordenador do evento me presenteou com mais 250 evangelhos. Eu fui levar 40 e ganhei 250. Quer dizer, fiquei com o compromisso de distribuir mais evangelho. E tenho levado, por isso que eu perguntei, alguém aqui não tem o evangelho? Eu trouxe para distribuir. Porque eu ganhei 250. Então agora, dai de graça o que de graça recebeste, não posso ficar com isso. De forma que os espíritos trabalham de forma muito coerente, espalhando as ideias, que cada um capta de um jeito. A ideia é lançada e cada um interpreta de uma forma, capta de um jeito ou de outro. E nós ficamos a pensar na sublimidade desta obra, o Evangelho segundo o Espiritismo. Especialmente nesta época de atordoamento da humanidade, nesta época difícil, de tantos conflitos, de tantas dificuldades. Eu recebo muitos e-mails, talvez por estar exposto na mídia, e muita gente me escreve, abre o coração, conta os seus dramas, suas angústias, suas dificuldades, e eu não tenho dúvida. Eu recomendo, sem pensar, o Evangelho segundo o Espiritismo, especialmente no capítulo 5. Bem-aventurados os aflitos. Aflitos das doenças, aflitos das dificuldades pessoais, aflitos de tantas aflições que se batem sobre as criaturas humanas, por necessidade de expiação ou de provas, a que todos estamos sujeitos. Não há nenhum de nós aqui que esteja isento de provas e expiações, porque viemos de um passado que sabe-se lá o que aprontamos quando não tínhamos consciência. Agora que estamos despertando, de forma que todos nós podemos nos tornar divulgadores do Espiritismo. E me dei conta que não é apenas esquecer livros que já não usamos, que não utilizamos, porque existem aqueles que a gente gosta de guardar para consultar. Mas é esquecer também aquela mensaginha que a gente recebe na porta. É também esquecer o jornal, a revista, ao invés de deixar empacotado na estante. Ao invés de deixar lá. De forma que todos podemos, de uma certa forma, colaborar mais ou menos na divulgação espírita.